Mas cabes. Eu estou a tentar descobrir. Acho que é de empurrar. Tem algum adesivo, não é? Ah, então. Estava escrito que. Que já foi aberto. Cuidado. O que é que tem esse círculo? Não sei. Dá para usar com óculos? Acho que dá. Um bagulho de sapato. Esse aqui é popô com óculos. Glasses Spacer. Ué, onde é o som? Não sei. Esse negócio aqui. Do lado? Acho que é. Nossa! Deixa eu ver se tem mais perto. Esse aqui ficou. Se você quiser usar o óculos. Ó, tá escrito aqui, ó. Move lens left or right to find the clear view. São móveis. Que isso? Essa é a coisa pra carregar. É a bateria, né? Uhum. E pra conectar no computador. Ai, será que é a mesma coisa? Aí, fio. Meu. Tem que usar um adaptador, porque ele é. Cabo C. Tipo, o fio dele. Tipo isso. Tem mais alguma coisa aqui embaixo? Acho que não, né? Acho que não. Muito lindo, cara! Pior que eu tenho que ler todo mundo antes de ligar ele. Pena que é do Facebook. Ah, parece. Isso mudou alguma coisa? Vai roubar seus dados. Já tem todos os meus dados. Onde a gente acha isso? Glass. Espaço. Espaço. Ou tem que desmontar ele pra não voltar. Não sei. Pera. Aí eu tenho que tirar isso aqui. Caramba, isso desmonta? Que loucura. Gente, é muito bonito. Tem que tirar isso aqui. Eita, nós. Eu não vejo nada. Ai, caramba. E pior que eu tô com medo de ligar sem saber e dar alguma coisa errada. Será que eu foda-se, eu ligo ou eu leio o manual primeiro? Leio o manual, ué? Cadê o manual? Acabei de guardar ele. Vamos ligar. Não, peraí. Vou salvar com um box. Peraí. Deixa eu só. Tá.
que Bateria, tem pilha dentro dele. Ué. Gente, cuidado, né? isso é pra tirar mesmo? Tem nos dois. E se não for. Tá escrito aqui, ó. Tem que tirar um negócio em preto. Eu acho que é pra tirar assim. Ô, louco! Tava enterrado. E esse aqui? Aí tem que tirar isso aqui, né? Guarda tudo na caixa, as coisinhas que você tinha. Autocontrole de concentração. Isso aqui é pra ficar firme. Só que eu vou fazer isso sozinho. Nossa, tem que tomar cuidado pra ele não sair. Ah, não, não sai inteiro. Ué, aqui tá L e aqui tá R. Ah, não, esse é o L, tá certo. Esse é o L. Eu vou deixar porque esse adesivo, porque vai que eu não sei. Apesar de que é meio óbvio, tipo. Um botão. É. Tá. Tá. Agora no VR você segura o botão ali por 2 segundos. Tem que tirar. Calma, tem que abrir aqui. Apesar de que meio que já coube na minha cabeça. Acho que é mais largo, na verdade. Esse aqui, você tá vendo esse? Ah, é? O botão do lado ali por 2 segundos. Que é o de regular. Nossa, que velcro fino. Botão de ligar por 2 segundos. Você apertou por 2 segundos? Apertei. Ou menos? Apertei por 2 segundos. Ah! Tô vendo uma bolinha. Pera. Aí ajusta, tá. Ele já vem com bateria? Ele fez um barulhinho. Olha a Xaxá toda louca. Xaxá é louca. Não, não é pra entrar aí, não. Uma caixa diferente. Meu Deus do céu. Erro. Tá, pera. Aí tem que arrumar a lente. 3 posições pra arrumar a visão mais clara possível. Tá, pera. Isso aqui é qual? Ok. Ah, eu tô vendo coisas! Que? Os Quest 2. É. Não tava com. Pera, eu acho. Eu tenho que arrumar de acordo com o meu olho. Você é vesgo? Eu tenho o olho meio separado, eu acho. Você é o Cid da era do jogo? É. Gente, mas ele não tá se mexendo. Ou é o negócio inteiro aqui que se mexe? Esse é o máximo? Ah, na verdade, acho que assim tá com um arco. Assim, acho que é muito junto. Não. Ué, pera, parece do jeito, tá bom? Ai! Seu olho meio que se ajusta também, não? Assim tá melhor. Tá, beleza. Já fiz essa parte. Tá. Donut Exposito Light, Sunlight. Limpar com microfibra. Sem álcool. Clara e creanine. Tá, beleza. Aqui é um negócio que eu tirei pra ver. Tá, deixa eu pôr aqui. Headset. 1. Back ajuste. Já mexi. 2. Facial interface. 3. Botãozinho de ligar. 4. Power button. Não, pera. 3 é o power button. Beleza. 4.
Top adjustment, já vi. 5, audio jack. Audio jack? Mas ele é na frente. Aqui? Você pôr o fone, não sei. Ah, é. É verdade. É... volume control. 6. Onde? Ah, aqui. Entendi. É... touch control. Tá. É... ele lê os dedos, eu tô ligado. Ele lê os dedos aqui, ó. Acho que é pra isso que serve essa argola. Pra poder ele ler os dedos. É... 1. Action button. Que é... o Y. Y. 2. Thumbstick. Esse aqui. 3. Menu button. Esse aqui. 4. Trigger. Gatilho. Que é... ah, esse aqui. O negócio por... 5. Grip button. Esse aqui. 6. Battery cover. É uma... entendi. 7. Wisp straps. É a cordinha. Thumb rest é o 8. É aqui. É o... nossa, meu dedo não alcança direito. É pra pôr o dedo aqui, mas meu dedo não alcança. Então vai ficar normal. 9. Óculos button. Como assim? Ah, esse aqui. Tá, beleza. Tá, eu, meu, só tem isso. Só tem isso. Por incrível que parível. Eita! Pera, deixa eu tentar. Deixa eu começar a coisa. Vou assim, você não manda em mim? Oxi. Agora com muita hora nessa calma, para os dois não se baterem. Que legal, mano. Tá apertando meu cérebro, peraí. Ué, tem um mouse? Tá meio embaçado também, pera. Acho que tem. Demais. Peraí. Foi. Que legal, menino. Ah, lá. Ui! Tá, pera. Acho que não tá certo o óculos no meu olho. Ele tá meio embaçado. Eu tenho que ajustar mais. Ah, já sei o que que é. Ele tá meio pra cima. English não. Tem português? Eu consigo ver o controle na minha mão? Pera aí. Ele tá pra cima o zóio aqui. Não dá pra descer? Não, é pra... é o contrário, calma. Se ajustar é aqui, ó. Pra ele ficar mais pra cima, né? Essa faixinha de cima. Não, é que tipo, ele vem embaçado quando... eu acho que eu só vou tentar pôr mais pro meio. Tipo, quando o meu olho não tá no meio aqui... Eu vejo meio embaçado, tá ligado? Isso aqui tá meio apertado pra mim. Até aprender, mano, o bagulho vai ser tenso. Porque eu tô vendo um pouco do chão, sabe? Não, pera. Aqui. Português, Brasil. Ah, não. Qual botão? Azul agouro. Ué, não é esse botão? Ah, entendi. Zadiribidum, zadiribidum.
Verifique a clareza. Até ver a tela claramente. É aqui. Na verdade, eu acho que eu juntei os olhos. Não era pra juntar. Aí, agora vai pedir pra falar fazer isso. Me ajuda se passa menos as lentes necessárias. Se eu tenho que ver embaçado, tiro o headset, movo as lentes para a esquerda ou para a direita e tento encontrar uma precisão mais nítida. É isso. É, melhorou. Tem cabelo no meu olho! Aí, não, agora tá GG, agora tá GG, ó. Ó! High definition image! Legal, viado. Fique sentado para fazer a configuração. Encontre assento com espaço para manter seus braços antes de continuar. Beleza. Wi-Fi. Ué, cadê a rede? Na rede? Ah lá, vou, peraí. Não, não, não. Nossa, mas já parou de ficar nítido. Aí, agora voltou a ficar nítido. Ah! Desculpa. Fiz ping. Autenticando. Verifique. Não era suco de laranja? Não era, né? Essa é a senha antiga. Caramba. Leite com Nescau, pode crer. Caralho, errei. Dá pra ouvir a música aí? Ou só eu que tô ouvindo? Dá. Dá? Um pouco. Maiores de 13 anos. Batendo a xoxa. Gato invisível. Segurança. Sua saúde e segurança são importantes em VR. Ao tocar em aceitar, você confirma que entende os avisos dos óculos sobre saúde e segurança no vídeo dos seus cursos online e concorda a mostrá-lo a outras pessoas que usam seu dispositivo. Você pode encontrar esse vídeo novamente nas configurações do óculos. Seja a nossa vida de saúde, não sei. Que isso, me arranhando? Xaxá. Seu headset está sendo atualizado com um óculos mais recente. Não era para mim levantar, né? Tá bom. Você pode remover os headsets. Beleza. Ele tá atualizando. É isso. Obrigado por assistir. Muito lindo o brinquedo novo. Cadê a Xaxá? Meu, que legal, brinquedo, velho. Horizon, o que é esse?